Fala, gamerzada! Antes de começar, não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificação sempre que tiver vídeo novo aqui no canal. Salve, pessoal! Beleza? Tudo bem com vocês? Vamos lá, a nossa primeira aula de fato. Vamos lá, vamos seguir a nossa documentação. Bem, aqui ó, um dos primeiros itens da nossa documentação. Vamos começar. Aqui se trata da parte da gente fazer ali a pasta data para a gente editar o nosso projeto. Então o que, que vocês vão fazer? Vocês vão baixar esse arquivo que eu vou deixar para vocês em formato zip, tá bom? Vou deixar o download na descrição do vídeo. E pessoal, os vídeos vão ser bem curtinhos, tá bom? Vai ser bem como se fosse uma parte de consulta para vocês. Models TXT, por exemplo. Vai ter um vídeo ali para isso. Então os vídeos vão ser bem curtinhos, vai ter bastante vídeo, mas bem curtinho. Então vamos aqui nesse vídeo, a gente vai fazer a parte de extrair o pack. Então vocês baixaram ali o arquivo, tá bom? Dessa pasta FGS, vocês vão em Windows, Open Board, vocês vão aqui ó, em packs, vocês vão recortar esse pack, colar aqui. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão voltar ali em ferramentas, vocês vão escolher esses arquivinhos aqui, pode copiar. Vocês vão voltar lá no Windows de vocês, vai colar aqui. O que, que vocês vão fazer? Simplesmente vocês vão pegar esse arquivo aqui, gametestpack.pack, vai selecionar ele e arrastar até aqui, ó, Pack Explode. Pronto, já criou a nossa pasta data, tá bom? E agora aqui a gente pode editar. Tá vendo? A gente tem aqui todos os arquivos para editar e a gente vai ver um por um desses arquivos aqui e eu vou explicar para vocês para que serve, tá bom? Então é isso. E para vocês fazer um executável depois que vocês editarem, eu não recomendo vocês apagarem essa versão. Eu recomendo vocês criarem uma pasta chamada Backup e aí vocês guardam a versão anterior de vocês aqui, backup. Por quê? Se acontecer algum problema e não estiver funcionando e tudo mais, vocês podem recuperar uma versão anterior, tá bom? Aí o que, que vocês vão fazer? Vai só pegar a pasta data e vai colocar aqui, ó, makepack.bat. Pronto. Olha lá, ele criou outro pack. E aí vocês colocam lá na pasta pack, tá bom? Por essa aula é só isso. Até a próxima, pessoal. Valeu!